tá bom assim agora. Tá bom. Tá bom? Que aí o senhor não fica muito caído, assim, pro Chico filmar, senão ela tá. Assim, só tá dormindo. Tá confortável, seu Cândido? Tá bom. Agora tá bom? Tá bom. Vou começar a conversar? Tá. Eu ouvi falar que o senhor assiste meus vídeos na internet. É, assisto. Já viu? Já. Que o senhor gosta nos vídeos nossos? Ah, eu gosto mais das plantações. Das plantações, né? Eu gosto de plantação. E pena que o senhor não está trabalhando na enxada para nós... De repente não está podendo dar. É, senão ia ser bonito, né? Pegar o senhor para... Até que já vai uma muda de aiporó. É. Lá no vocês tem, né? Ô, seu Cândido, vamos começar então lá do começo. Como que é o seu nome completo? Meu nome é Cândido Pereira Gomes. Meu pai é Isaac Pereira de Mendoza. E a mãe? Minha mãe é Ana Gomes de Mendoza. Eu nasci dia 1º de setembro de 31. 31. Sou de 7 meses. 7 meses? Da Revolução. O senhor tá com minha quanto? Minha mãe carregava, eu vou fazer 90. 90 agora em setembro. Vai fazer 90. Dia 1º. Uhum. E a minha mãe... A minha mãe... Que era forte de tempo, não tinha jeito de roupa, não tinha unha, não mamava. Eu punha dentro da minha boca com conta-gota. E aí não tinha jeito de vestir roupa, não tinha muito pequenininho. Fez um colchãozinho de algodão. Foi na ocasião da Revolução de 31. Uhum. E nós morávamos na fazenda Boa Vitória. E lá na Dona Zica, 6 quilômetros para cima, já era estado de São Paulo. Aí vinha a Força Paulista e a Mineira. E nós estávamos no meio. E quando a Força vinha, a outra recuava. Aí a Força, não sei se é Paulista ou Mineira, te fala pro meu pai, olha, quando a coisa fica meio preto, só vai pra cidade, meu pai tinha casa na cidade. Vai pra cidade com a família, deixa só a rapaziada. Meu pai casou duas vezes. A primeira mulher dele morreu com aquela gripe espanhola. Aí, daí um mês, ele casou com a minha mãe. Aí minha mãe criou os filhos dele. Criou 5. 5? 4 homens e uma mulher. Uhum. Meu pai tinha usina pra fabricar açúcar, pra fabricar pinga e a tocar com rota d'água. Tinha luz de corrente contínua, a luz fraquinha. Ô, seu Cândido, o senhor lembra o que da casa que o senhor cresceu quando você era criança? Eu mudei de lá quando eu tinha 6 anos. Com 6 anos, para me levantar, eu tinha que levar uma madeira para mim. Aquele bico antigo, bico vermelho. Mamava uma madeira. Levantava e ia pro curral. Meu pai tinha 40, 60 anos. Eu já amarrava de bezerro com 6 anos. O senhor amarrava bezerro com 6 anos? Com 6 anos. Aí, um dia tinha uma vaca chamada Maravilha. Era brava. Troquei. Estava fazendo de trocar de apojar. Ela deu a cabeçada. Venceu de bom na cabeça dela. Ergueu pra cima. Aí o irmão meu pegou o tiro na cabeça dela. Eu continuei. Amarrado de bezerro. Mas não tinha força para puxar o bezerro. Só fazia forjar. Aí eles pegavam para chamar. E aí eu fui crescendo. Depois de que eu já ajudava a tirar leite. Partava a vaca. Mandei mungar olha. De andar a cavalo. Ô, seu Cândido, mas o senhor não falou pra mim que jeito que era a casa. A casa era uma fazendona. Era uma fazendona grande. A escada que eu subia nela era caixa de pedra. Tinha só um degrau embaixo. Mas era a rampa. Ela tinha 4 metros de largura. E na beirada dela tinha um parapeito de balaúrso. Lá em cima, na fazenda, tinha uma praça dos 2,5 metros quadrados. É onde meu pai cercava com os camaradas. Tinha o parapeito, cheio de balaúrso. E uma fazendona grande. E o senhor lembra que material que era construída a casa? Era pau-pique. Era pau-pique? Pau-pique.
As paredes eram grossas? É de barro. De barro. E o chão? Que... Madeira. Madeira no chão? Eu ainda tenho uma peça dessa fazenda aí. Ah, é? Tá ali no rancho ali. Que peça Pau que é? Brasil. Ah, tá. Quadrado assim. A casa tinha forro, não? Tinha. A casa... Tu não lembra? Não tinha forro. Não? Tinha forro. A telha era aquela telha comum? Telha comum. Telha comum. Telha comum. E o banheiro? Tinha uma... Oi? Banheira no pomar. No pomar? Atrás da bananeira. Tinha uma casinha ou não tinha? Não tinha nada. Não? Ia pra bananeira. E o senhor falou que o pai acertava com os camaradas, né? É. O quanto que o pai tinha de terra? Ele devia ter uns 200 alqueires. 200 alqueires do alqueire mineiro, então? Mineiro. Mineiro. Mas ele é o seguinte, começou a entrar fogo na fazenda, foi queimando, e foi plantando café, formando lavoura de café. E os amigos dele, compadre, foi ficando endividado. Emprestar dinheiro dele da promissora. Uhum. O juro dele era 6%, não, 9% o ano. O senhor lembra? Lembro, 9% o ano. Pois olha, ele dá, ele dava. Não fica mais vendendo a fazenda. Ah, aí que ele conseguiu a fazenda, é isso? É, ele já tinha dele. Ah. Ele herdou uns 60 arqueiros do pai dele. Uhum. Aí foi comprando os outros. Tá certo. Comprou diversas fazendas. E depois, mais tarde, o tio, meu pai tinha duas famílias, os mais velhos cada um morava numa. E depois, meu pai queria que os mais novos fossem lá dar uma olhada, levar uma sarra pro gado. Eles rejeitavam. Tá. Não queria ir. Porque meu pai não pagava nada pra mim. Pros só filhos não, né? Só dava comida. Só dava comida. É, era sortido. Ah, e a casa também, né? É, eles começaram a fazer pé de meia por isso. Eu não queria trabalhar pro velho. Lá na roça, eu entrei na escola de São Gabriel. Eu tinha 11 anos. Atravessava com uma varja, um lago, ia de escarcha. Aí atravessava essa varja, eu ia passar no rio, é um pau, chamado pinguela. Atravessava o rio, entrava no mato, tinha um carro, uma capoeira mais baixo, para entrar na mata fechada. Era 36 arqueiros de terra e mato. Dobrava pra ir na escola de São Gabriel, sozinho. Eu carregava espingardinha, mijoleira, caçava de frutinho no caminho. Aí um dia, um bicho sentou na minha frente, ficou bonzinho assim, ficou nessa altura. Espingarda é boa de fumo. Taquei um tiro no peito dele, ele rolou, desceu pra baixo, carreguei espingarda preta, pegava pra boca, continuei a caminhar. Ele passou na frente e barulho dentro do mato. Subiu pra pedreira. Esse mato era assombrado. Cercava a gente no caminho de noite, esse bicho. Aí foi um camarada vizinho lá, caçar na pedreira, caçar passarinho. Aí foi morto lá em cima, na pedreira tamanduá. Aí acabou a assombração, que cercava um pouco de noite. Cercava cavaleiro. Você quer tomar uma água ou não? Quer tomar? É bom. É bom, né? A senhora chama Cândida? É, Cândida. Ah, ele... Cândida, se... Cândida. É. O, olha que coincidência, né? Eu tô turbido, eu ouvi. Tem que falar alto, Chico. Tá bom. Ela chora bem, chama Cândida também. Pois é. Que legal. Ô, dona Cândida, a senhora quer conversar depois também um pouquinho? Vamos conversar? A senhora conversar com ele depois também, ah, a senhora quer? Conversa. Então, eu não tá sei bom. Conversar bem, não. Mas... Tá bom, deixa eu terminar com ele aqui, então. Ai, a gente não tem estudo, tem só cortando. Legal. Mas lá na fazenda, à noite, parecia assassino lá dando os cachorros, subiando, cortar o cachorro no meio. O senhor já viu isso? Via, subia, escutava, né? Uhum. Abri a janela, não via nada. Aí... Meu pai era caçador de paca, tinha 10, 12 cachorros.
O cachorro começou a latir em roda, assim, escutou o barulho. E ele no meio. Cortou o cachorro no meio da casa da velha, parece que é igual o carroceiro que está lá no meio. Está lá, o cachorro sai gritando. Caiei aí, caiei. Gritando. Subiava, que subia, viu? E um dia pisou no cachorro da porta da cozinha. O cachorro churmigou, ele falou pelegrado lá. Não entendeu. Minha mãe viu. Falou pelegrado, o cachorro saiu chorando, foi embora. E a casa é de barro, né? E na cozinha vinha um caninho d'água de um quarto. Na porta da cozinha vinha dentro da cozinha. Tinha torneira, uma pia. Aí era onde ia passar o cano, caiu o barro, com um buraco. Minha mãe estava na cozinha de noite, tudo deitado. Ela segurando um enteado dela, chamado Antônio Mendoza, ele morreu. Ele falecido. Ah, ela é pequena. Aí contando o caos, veio pra ficar junto com o companheiro. Já tinha medo de ficar sozinha. Ela lavava a panela. Aí daqui um pouco, deu a subir no buraco lá. Aí o Antônio, que é isso, tia? É a panela que escorregou, Antônio. Antônio, tô cansado, vamos deitar. Junto aí com a mãozinha. Ah, só foi embora. Deitar. O bicho subia a lanterna. Dá uma olhada no cachorro. Aí, quando eu dei pra cá, tinha um irmão meu, que morava na casa pra baixo, ele, Antônio Mendoza, ele bebeu as pingas, Semana Santa, e tava com o menino branco cantando moda de carnaval. Ô, Marcia, joga minha pangola. Rapaz, joga minha pangola. Deixa elas passar, daí a gente continua a conversa. Que ela fala mais alto que ele, né? Vai jogar milho pra ela. Vai jogar milho? Eu vou filmar ela jogando milho. Ah, não pode, ela não quer aparecer. Goi. Falou pra ensaiar. Elas vieram pedir comida, né? É. Pedir milho. Vem beber água ali atrás. Ô, seu Cândido, eu tô vendo ela dando milho lá. O que que vocês comiam naquele tempo lá, de comida? Lá? É. Era normal, arroz, feijão. Sacar arroz no mijolo. Feijão ruim bastante. Pra guardar um e jogar outro fora. Não tinha pra quem vender. Não tinha pra quem vender? Não, foi usão de milho. Criava muito porco, que porco canastrão. Bastante gente, as empregadas. Comia junto? Vinha cheio de mulheres da minha mãe. Mas comia junto os empregados? Comia não? Junto. Ela não era empregada, ela ajudava minha mãe e comia lá. Cada um levava um mercado para casa. E fazia tudo lá para minha mãe. Ajudava minha mãe. Se tratar de porco, ela tratava. Ah, matava um capado. Daquele porco canastrão, porque colou de gente, dava para 6 meses a gordura. Olha aquele panelão de carne. Guardava na gordura? Misturava, enchia o lombo de carne moída, preparada, põe na gordura, cozinhava isso, foi põe na gordura. Guardava. Guarazá, linguiça, foi sempre pendurado no varal, tinha um porturão. E de manhã cedo, vocês comiam o que, seu Cândido? Qual era a comida? Ah, bebia leite. Beleza, bebia leite. Mas o que você comia? Minha mãe fazia pão na fornalha. Fazia biscoito. Mas fazia de trigo ou de milho? Pão de trigo. Fazia de milho também. Fazia das duas? Fazia bolão. Uhum. Bolão de fubá. Tinha um moinho e moinha que era. Uhum. Separava o fubá. E o senhor falou que foi na escola, né? Foi na escola. Que idade que você... 11 anos. Com 11 anos. Ia sozinho. Ia sozinho. Eu caminhava uns 3 arqueiros de... A 3 quilômetros. Quilômetros. 3 quilômetros caminhando. Subia o morro e descia. De Boa Vitória para São Gabriel. O senhor tinha sapato ou não? Não, descalço. Porque na base tinha uma água desse tamanho. Descalço. Você ia descalço? Passava bem descalço. E quando tava frio, ia também? Ia de pé no chão. Ia depois do almoço.
E o pai e a mãe sabiam ler e escrever, não? Sabia. Sabia? Sabia. E o senhor aprendeu, foi até que ano? É, eu aprendi. Lá na roça, fui até o segundo ano. De lá vim pra cidade. Entrei na escola, não entrei no segundo ano mesmo. Ah. Aí, não fiz o terceiro. Aí eu entrei no ginásio. Fiz o... chamar curso de férias. Ah. Eu lá corto, passei. Entrei na primeira série. Primeiro ano de ginásio. Aí logo eu saí. Meu pai precisava de serviço meu, né? Aí eu tirava leite pra ele. Aí o senhor largou a escola pra poder ajudar o pai? Ajudar o pai. É. Aí tirava leite, trabalhava de casa, na criação. Aí as horas vagas, meu irmão Mar, da minha filha, da minha mãe, mais velha, rendo a voz, vizinho, para plantar roupa. Eu ajudava na terra, eu capitava lá, tocava boi, com 12 anos. Com 12 anos de idade. Lá na roça eu fiz lá, ele deu um cantinho para mim de arroz plantado. Eu plantei, deu 12 arqueiros. Não, deu 6 arqueiros. Aí eu fiquei fruído. Aí eu plantava arroz também. Aí eu plantava meio. O arroz nosso é pesado. Era 30% o meio. Meu pai era da terra 20, aí nem pagava 30. Tocar lavoura na água, que as temas capiadas, arroz e semeado. Enchi uma lata de, meia lata de moarça, de arroz pichado, e ia jogando. Foi passar até a arada. Foi passar uma grade de pau com o dente pra cima. Tanto pau. A grade era de pau? De pau. Aí tocava boi boiada manso. Eu orava, tocava boi, fazia de tudo. Com 11 anos, 12 anos. Ô, seu Cândido, com essa idade, né, o senhor ajudando o pai ali, como que o senhor pensava que ia ser a sua vida mais tarde, de adulto? Ah, eu não pensava nada. Só que eu era, sentia meio escravo do meu pai. Trabalhava para minhas horas vagas. Mostrei dele, tirava leite, portava vaca, tratava de porco. Mas depois trabalhava para mim. Mas e quando o senhor trabalhava para o senhor podia vender e ficar com o dinheiro? Ah, você ia e vendia. Ficava com dinheiro. Ficava? Ficava. E o que o senhor fazia com esse dinheiro? Aí eu convidei meu pai para montar uma varinha na vaga. Ah, é? Tem uma vaga de 4 arqueiros. Ele falou, olha, ele achou que eu nem montava. Falei, olha, eu não quero mexer com isso. Mas se você quiser montar para sua conta, você monta. Você vai arrepender, você vai levar na cabeça. O que eu fiz? Eu tinha um compadre meu chamado Paulo Lisboa. Ele é meio louco, mas... é para qualquer coisa. É como o pai, bota 5 mil o menino dele. Falei com o pai, vamos montar lá aí, pai. Cortei um pau no mato. É, põe madeira fraca. Para fazer o mato aqui. Não prestava. Madeira branca. Aí, um outro cortou uma madeira boa, de pereiro, fez o mato para mim. Eu montei uma pipa. Arranjei com o irmão meu que mora na roça. Antônio Mendonça. Aí as duas chapas de carro de boi, chapa pequena, também essa balaia aí. Aí mandei furar ela para pregar tábua, montei um caixão para pôr a massa. A régua, ele me deu a régua usada, lá da casa dele, Antônio Mendonça. Deu a régua usada. Aí fiz, e o compadre meu não tinha muita prática. Em vez de mandar capinar o terreno, fazer o terreno, mandou orar com o boi. Aí, arremos com o boi, arranjei carroça. Tinha 16 carroças de praça aí, pra cidade. Arranjei carroça para tirar terra. Fiquei muito de terra, fiquei muito para mais baixo. Aí, prendeu o terreno, ficou baixo. Quando dava enchente, entra água lá. Ficou baixo o terreno. Mas fazia tijolo. Mas e deu certo o negócio? Deu, ué. Eu montei essa passadeira, eu tinha um cavalinho que minha mãe tinha dado para mim. Eu bancaiei numa mulinha velha, uma mula empacadeira. Aí eu, com essa mulinha, puxava o barro e amassava. Depois vendia um pouco de tijolo,
Aí comprei de um fazendeiro, Genuíno Rosa, duas mulas brancas, bonitas, chama Morena e Bragança. Aí apanhei as duas mulas. Isso aqui, valizou, eu ia estar apertado, valizando o banco do lavoura. Isso aqui ele valizou. Comprei as duas mulas. Não trabalhando, paguei o banco. Duas mulas se apartavam para lá. Levava no barreiro, enchia a cava lá pronto. Ela ia sozinha, chegava a virar. Mostra pra descarregar, pronto. Ia lá no barril. Aí tinha bastante beleza. Ô, seu Cândido, mas quem que batia os tijolos? Aí eu tinha três batedores. Você pagava eles por dia? Por opção? Milheiro. Fazia 5 mil por dia. Vendia o tijolo 200 reais. Aí comecei a vender tijolo. Aí que foi melhorando. E, o seu Cândido, e na hora de queimar o tijolo, era o senhor que ficava ali, olhando? Não, o companheiro queimava. Ele sabia queimar? É, sabia. Tem que saber certinho, né? Certinho. Legal. E a terra era boa do lugar que vocês... Boa. É. Se você quiser dar licença assim, vou lá no banheiro. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Já vem. O senhor quer ajuda ou não? Não dá pra ele. Mas você queimou muito tijolo também, não era só o... Camarada, não, queimar, né? Ah, é? A senhora lembra desse tempo? A senhora lembra? O quê? Do tempo de queimar tijolo? Lembro. Ah, ele ia e aí ficava lá a noite inteira, vinha no outro dia, porque tinha que ficar pondo lenha, né? Então ele amanhecia lá. E era, não é só uma noite, não, era duas, três. Duas, três noites, né? Porque se enquanto a fumaça não saía em cima, não estava bom. Ele falava. Ele falou que começou com 12, 13 anos. É. E aí então esse negócio foi muito tempo. Foi, durou muito foi. Tempo. Mas ele lidou com muita coisa. É. Depois disso ele tinha serraria aqui, até onde ali os pedreiros estão arrumando barracão. As máquinas estão lá. Máquinas tudo antigas. Ele não quer vender e fica... Agora precisa arrumar para não... para não acabar. Ele da loja, ele é para frente, sabe? Ele ainda tem intenção de mexer com as mãos. Ele ainda quer mexer. Que legal. Coitado, dá até dó. Mas trabalhar igual ele, olha. Tijolo, ele levava tijolo em Itajubá, ele dava 3 viagens naquele tempo que não tinha rodovia, viu? Ele saía de manhãzinha, 6 horas, a hora que chegava em casa, já era 1 hora da madrugada. 3 viagens no dia a dia. O que é? 3 milhões de tijolo é muita coisa para carregar, descarregar, né? Ele trabalhou muito. Mas como ele ia de caminhão? É, ele ia toda a vida, ele dirige. Ô, dona Cândida, como que a senhora conheceu ele? Ah, ele foi aqui. Tinha na matriz, tinha um lugar que a gente andava em roda da igreja, chamava Largo. Era um jardim, né? Então, chegava de sábado, as moças iam tudo pra lá, os moços. Aí eu fiquei conhecendo ele. É. Aí namoramos, depois não deu certo. Aí depois... voltamos de novo e aí casamos. E fazia. Casamos em 53. 53. Vai fazer 67 anos, né? Isso, é. É, 67? É, porque eu tenho 64. É isso mesmo. 67 anos de casado. Tive 14 filhos, criei 11 e 2. Morreu quando era novinho e um aborto, 14 filhos. Ô, dona Cândida, os filhos a senhora teve em casa? O primeiro eu não tive em casa, não. Não? Ah, não, o primeiro foi em casa. E o resto? Porque eu estava fazendo tratamento com o médico de Itajubá, ele falou para mim que era para mim ir para lá no dia 13 de julho. E aí eu comecei a sentir mal, mas eu não sabia, pensei que não era nada, né? E aí o menino nasceu no dia 8. E eu, a mãe dele morava aqui, e nós morávamos aí. E eu estava sentindo mal e falava assim, eu vou lá chamar minha mãe. Eu falava, ah, não é nada não. E aí depois ele falou, olha, você não melhora mesmo, eu vou buscar
um chá lá na horta, um remédio para fazer um chá para você. Foi lá, chamou a mãe dele. Aí a mãe dele veio e falou, não, tem que buscar a parteira, agora não dá tempo não de sair. E aqui naquele tempo o hospital não atendia, não tinha maternidade. Aí eu tive em casa, só isso. Agora os outros foi tudo no hospital. Todos eles. E como é que foi, dona Cândida? A senhora fez dieta, fez resguardo? Ah, tinha resguardo, sim. A minha mãe era brava, ela vinha ficar em casa, ela fazia a gente resguardar direitinho. E aí arranjava uma pessoa para ficar com a gente, sabe? Enquanto não terminava o resguardo, não podia fazer nada. E Mas eu comia, assim, não era só sopa de farinha e frango, não. Eu comia as coisas natural, que a minha mãe falava que podia comer. E ela sabia mais do que a gente, né? Mas eu fiz dieta, assim. Não molhava pé, nada, não podia lavar a cabeça, né? Tinha essas coisas todas. E para sair do quarto, quantos dias? Hein? Ah, para sair do quarto, A minha sogra, que era a mãe dele, falava assim, olha, não pode sair antes de fazer os 7 dias. E eu levantava com 3 dias e já levantei da cama. Já. Ela falava que quando ela ganhava, nos 7 dias que ela ia devagarzinho para cozinhar. Legal. A senhora acha que fez diferença isso? Ah, que fez. Hoje eu falo que eu fiz muita extravagância, viu? Porque hoje, se eu estou na cadeira de roda, é isso. Eu estou vendo, eu fazia sabão de cinza, eu pegava o sabão, depois pelotava, você sabe como é que é, né? Uhum. Depois punha a mão na água fria. Eu gostava das coisas muito bem organizadas, tinha um fogão, uma chapa de ferro, eu areava ele assim com tijolo, depois passava um pano quente e aquele bafo na minha mão. E ele sempre falava para mim, olha, isso é perigoso, que nada. Eu não achava que eu fazia mal, né? Mas hoje eu arrependo, mas agora já é tarde, né? Eu estou aqui na cadeira de roda por isso. Mas já faz, eu não estava na cadeira de roda, não, faz uns 2 meses, no mês de maio, que eu tinha problema na perna, deu trombose na minha perna faz muitos anos. Eu fiz tratamento com o José, parei, agora faz uns 10 anos, aí voltou a dor na perna. E agora voltou de novo a perna e o braço, porque esse braço aqui eu machuquei, caí 3 tombos, machuquei. E aí dilatou o tendão do braço. E agora aí o braço dói e a perna também. Mas uma dor horrível no braço, que à noite eu ponho o travesseiro assim, a menina põe o travesseirinho e põe o braço em cima. E aí, para ela colocar meu braço ali, ela precisa segurar aqui, ó. Não pode nem relar no braço. Hoje tá muito bom. Não pode nem relar. Se rela, eu grito de dor. A dor horrível. E era esse negócio de mexer na água quente e depois botar a mão na água fria. Ô, dona Cândida, quantos anos que a senhora tem? Eu tenho 88. 88? É. É um a menos do que ele. Ele tem 90. Ele vai fazer 90, né? É. Tá certo. E quando a senhora era criança, a senhora morava aqui em Brasópolis? Não, eu morava lá no bairro do Arrozal, onde era a fazenda do Machado, que era a fazenda do meu avô. Uhum. Eu nasci e criei lá. Minha mãe teve 15 filhos, todos lá no Sul-Goiás. Como que era o lugar que vocês moravam? A casa? A casa era coberta de telha, era forrada de esteira. Tinha, parece que, 2 quartos lá, que era de pau a pique. Uhum. O soalho era de tábua larga mesmo, aquelas tabunas antigas, assim. E a cozinha era de terra. Aí depois, aí meu pai pegou e cimentou a cozinha. Aí era de terra, chegava o tempo de frio, a minha mãe punha assim, uma bacia ali no chão, minha brasa para não esquentar fogo em roda da bacia. Que gostoso! É gostoso! E o banheiro era fora ou dentro? Banheiro não tinha, não. Era no era mato? Fora, é. Tá. E a roupa de vocês? A roupa, nós tínhamos roupa. Assim, a minha mãe costurava,
E aí era meu pai, quando fazia colheita, assim, aí ele fazia colheita, a minha mãe vinha na cidade e fazia compra, fazia, comprava fardo de pano, de riscado, aqueles panos de roça, brinha, e ela fazia roupa. O que ela não podia, ela mandava para a costureira, mas eu vestia roupa assim, já de riscado, pano barato. De saco, fazia muita roupa de saco. De saco, né? E eu mesmo fiz muita roupa de saco no meu sítio. É. Shortinho. Que legal. Eu pintava e depois fazia. Ô, dona Cândida, e sapato vocês tinham? Sapato... Xavier, nós usávamos assim, é tamanco, né? Naquele tempo tinha tamanco, meu pai usava tamanco, comprava tamanco para nós também, para usar em casa. Agora, para vir na cidade, a gente tinha sapato, mas era assim, vinha descalço. Aí chegava perto da cidade, ali tinha uma Santa Cruz, aí lá tinha uma água, a gente lavava o pé e aí caçava o sapato. Aí na hora de ir embora, outra vez, pegava o sapatinho na bolsa e ia embora. Era só para vir na cidade. No caso, nós andávamos descalço. Descalço. É, às vezes só assim, depois que tomava banho, aí caçava chinelinho, tamanco. Era assim. Dona Cândida, o que, que a senhora fazia em casa quando a senhora era criança? Ah, eu brincava. Ontem mesmo estava falando para minha filha, ah, não tem queixa da minha infância. Não, eu brinquei muito, não, eu brincava de casinha. Minha mãe tinha uma fornalha assim, e aí tinha quatro colunas de tijolo, e aí não tinha nada assim embaixo. Aí nós varria ali, limpava ali, fazia fogãozinho de tijolo, prateleirinha, brinquedo, aí a gente catava caco de prato, de xícara, que quebrava, que tinha desenhinho, aí punha ali para enfeitar, vidrinho de tinteiro, que usava tinta de tinteiro. É. Aí punha flor, enfeitava, brincava de boneca, né? Mas só estava falando para minha filha, olha, nós era bastante em casa, a minha mãe tinha 9 filhas mulher e 6 homens. Então nós tinha brinquedo, mas ela não comprava brinquedo para nós, não comprava brinquedo caro, não. Então eu lembro que a boneca que ela comprou primeiro era de papelão. Ah, é? Aí, nossa, para nós foi uma festa. Aí quando foi um dia, nós estávamos brincando, né, tinha a cozinha e depois tinha uma tuda assim. E nós gostávamos de brincar atrás dessa tuda, que tinha um terreno grande, cercava lá de tijolo, ia brincar lá, fazer casa. Aí armou uma chuva, nós corremos para dentro e uma das irmãs minhas esqueceu da boneca. No outro dia ela foi, lembrou da boneca, foi lá ver, ela tinha derretido tudo com a chuva. Nossa, mas ela chorou. Aí ficou deformada a boneca. Aí a minha mãe falou, aí, como é que as outras teve cuidado, você não teve? Agora você fica com a boneca feia. E vocês ajudavam a mãe, dona Cândida? Ajudava sim, depois de 6, 7 anos. E buscar um sabugo no esquerdo, debulhar milho, que tinha paiol de milho lá. Aí, às vezes, meu pai falava assim, ó, vão lá, vão debulhar milho para levar para trocar farinha na cidade. Você trazia para trocar na cidade. Lá tinha milho, mas era na fazenda mais longe do meu avô. Aí nós íamos no paiol, fazia milho, mas trabalhar na enxada, assim, isso aí não. A Deus não foi. Mas quem que trabalhava? Era os irmãos ou era a camarada? Ah, meu pai tinha camarada e os irmãos mais velhos também trabalhavam, né? Trabalhava, todos eles trabalhavam, cada um tinha a sua parte, um olhava os camaradas e o outro era do retiro. Uhum. O que o pai tinha lá na terra, além de leite? Meu pai, ele morava nas terras do sogro dele, que era o pai da minha mãe. Aí deu um terreno para ele lá, e ele formou um café, plantava milho, plantava melancia, plantava abóbora, que chegava aquele carro de abóbora para pôr
no atude, assim, para tratar de pouco, ele engordava pouco também. E perto de casa tinha um terreno também, ele plantava, só para despesa, batata doce, mandioca, mendoim, pipoca, ele gostava de plantar de tudo. Só a horta que em casa tinha também, mas era só para despesa também. Era só couve, serralha, alface, essas verduras comuns. E eles vendiam alguma coisa, dona? Não, não vendia não. Meu pai, engraçado, eu sempre falo aqui, colhia feijão, sobrava feijão de um ano para o outro, aí carunchava e guardava numa barrica grande, assim. Aí depois pegava aquele feijão e levava aquela barrica grande lá para fora, lá no lugar, e jogava aquele feijão lá para virar esterco. Para apodrecer. Nem para cozinhar, para porco não cozinhava. Deixava aquilo lá, ia pôr outras coisas em cima, virava esterco. Nossa, sobrava mendoim, muito. Mendoim também, punha numa barrica. E era só para despesa. Aquele tempo, até milho era difícil para vender. É. Mas depois disso, meu pai comprou uma vagem grande lá, ele colhia muito arroz. Ele colhia 1.000 quilos de arroz. Nossa! Aí eu falo para as meninas, aí nessa época nós já era mocinha. Aí nós morava longe de onde meu pai lidava com arroz. Aí ele mandava nós ir lá para falar para minha mãe, olha, manda as meninas lá para varrer. Varrei arroz para mim. Ah, é? Que tinha os camaradas, mas era muito arroz, aí nós... Aí vocês ajudavam? Ajudavam. E café, vocês plantavam? Café também, meu pai plantava. Ele tinha um cafezalzinho, dava para despesa e dava para vender um pouco. Ele vendia todo ano, ele vendia um pouco, mas vendia. Dava para tirar o custo, a despesa de camarada, né? Ô, dona Cândida, eu não perguntei, as camas que vocês dormiam, que jeito era? A cama era a cama assim, catre. Catre? É, aquele tudo de tábua, assim, simplesinha. Tá, mas não era aquelas forquilhas, não, não, né? Não, não, aquela cama não, era de cama mesmo. O colchão? E aí, porque era bastante criança, aí a minha mãe tinha bastante cama grande, assim, aí nós dormíamos de duas, três, conforme o tamanho da cama. E o colchão, que jeito colchão é? Colchão de palha. Palha de milho? É, palha de milho. Aí nós mesmos rasgávamos. Quando o colchão ia ficando ruim, aí já nós mesmos falávamos, ah, rasga a parte do meu colchão, tá muito ruim. E a senhora foi na escola? Fui, até quarto ano de grupo. Nesse tempo. Quarto ano? É, quarto ano. Eu queria estudar. Mas aí eu, nessa época, quando eu tinha 5 anos, eu vim para a cidade morar com a minha avó. Porque na minha casa tinha 9 filhas, mulher. Mas nessa época tinha acho que umas 7. E aí a minha avó foi passear lá com meu avô na minha casa, na roça, falou pro meu pai, nossa, tem tanta menina aí, e você podia dar uma para fazer companhia para sua avó, para sua mãe, falou pro meu pai, para sua mãe, uhum. Ela é sozinha. Aí o meu pai pegou e escolheu, que eu era do meio, tinha 2 mais velhas e eu tinha mais 2 mais crianças. Aí eu vim, morei na cidade aí. Aí eu entrei na escola, tudo aqui, e as irmãs minhas vinham da roça na escola. E aí, depois que eu tirei o diploma, aí eu queria estudar, meu pai não deixou. Eu e o outro irmão meu, nós queríamos estudar. E eu senti não estudar mais. As colegas minhas passavam, eu ficava lá na porta, na rua, olhando. Ficava com a vontade na escola, mas meu pai falou assim, não, eu tenho bastante filho, eu não vou poder estudar tudo. Aí, para não ter queixa, eu não vou poder estudar a todos, aí não estudo nenhum. Mas acabou que depois ele foi melhorando de vida, e aí os mais novos estudaram. Ah, é? Ô, dona Cândida, a senhora queria estudar para quê? Para ser o quê? Ah, eu queria entrar no colégio, porque aquele tempo era assim, normalista. Ah, que era, né? Tá. É, para professora. Para ser professora, né? É, é. Mas graças a Deus eu não pude estudar, mas estudei minhas filhas. Minhas filhas todas são professoras. Tá certo. É.
Até essa que está aqui em casa, essa foi diretora aqui do CEP. De escola, né? Agora ela é diretora do CIC. Ô, dona Cândida, lá para trás, de novo, vocês não tinham energia elétrica, né? Não. Não. Aí depois meu pai comprou um motorzinho desse a óleo. Sei. Sei, só para ter, tinha luz, mas era, parece que duas lâmpadas só. Tá. Mas dava para passar a noite. Tinha rádio. Tinha rádio? Tinha rádio. O que vocês escutavam na rádio? Ah, eu não, não gostava de escutar rádio, não. Porque não? A gente era criança e ia deitar cedo. Os irmãos meus mais velhos ficavam escutando. A senhora não gostava? Nem não. Música, nem notícia, nada? Novela? Novela eu assistia depois, né? Depois, né? Tudo aí, eu assistia novela. E a senhora já foi no cinema? Já. Já? Eu ia quando ela era criança, o meu tio era dono do cinema aqui em Brasópolis. Ah. Aí eu não perdia, tinha matinê todo domingo, uh-huh. Eu ia. O que era? A senhora lembra os filmes que era? Ah, é filme de... Bang Bang. Tinha série, tinha um porção de série. Cada terminava uma, começava outra. É, todo domingo. Mas aí assim, cada domingo tinha um cada pedaço. Cada domingo continuava. Continuação, né? É. E a senhora já foi pro mar? A senhora já viu no mar? Já tomou banho de mar? Ah, eu já fui. Eu tive quase uma semana em Santos. Em Santos? Nós só fomos andar de navio. Ah, na lua de mel? Queria andar de navio, de avião, ele tinha medo. Aí a filha minha arrumou, nós fomos naquela viagem de cruzeiro, sabe? Ah. Aí fomos ficar lá, acho que, não sei se foi 6 ou 7 dias. Mas quando que foi isso? Foi agora? Ah, não, faz tempo, acho que já faz uns 20 anos já. Ah, tá, mas essa foi a filha que arrumou, né? É, essa filha aí. Uhum. Foi ela e o Cândido e uma irmã dele, que mora em São José, e a sobrinha dele. Uhum. Nós fomos. Andamos de navio, fomos na Ilha Bela, andamos de barco. Ah, na Ilha Bela. É. Aí eu gostei de andar de navio, eu nem sentia nada. Não. Só sentia porque a gente via a ilha assim, aí a gente estava sentada ali, daqui a pouco aquela ilha ficava para trás, né? A senhora não quer tomar uma aguinha? Quer mais água? Quer que pegue mais lá, não? Quer mais água? Não? Eu gosto de contar para as meninas uma passagem minha. Conte. Daí quando eu era criança. Uhum. Então, o meu avô morava no Paio Velho. Conhece lá? Já viu falar? Já ouvi falar. Paio Velho. Era só serra lá. E não tinha estrada. A estrada era só carro de boi e cavalo. Então, a minha mãe ia passear na casa do pai dela uma vez, assim, no meio do ano, na série, e às vezes no fim do ano. E aí nós íamos de carro de boi. Aí a minha mãe pegava e arrumava o carro de boi, assim, punha colchão, travesseiro, as roupas para nós levar. Punha, meu pai e a mãe arrumava torta, assim, punha lona e mandava o carreiro levar nós. Aí nós ia e saía de casa uma hora, mais ou menos, até dormia no caminho. Só acordava que tinha muita pedra no caminho. Aí, às vezes, a roda do carro batia ali, dava soco, né, que estava dizendo. Aí a gente acordava. E aí, depois dormia de novo. Aí, a hora que ia chegando lá, e a minha mãe falava, ai, acordava nós. Ai, nós estamos chegando. Aí nós levantávamos no carro e ia ver. E aí ficava no alto, assim, a fazenda ficava lá embaixo, uma fazenda enorme do meu avô, que colosso de pinheiro em roda, coisa mais bonita. A casa branca de janela azul. E aqueles terreiros de café, tudo ladrilhado, tinha aquele negócio de lavar café, que eu nunca tinha visto, muito bem arrumado, sabe? Na beira dos terreiros, assim, tinha as tuias para já do café, dali do terreiro mesmo, já ia para tudo, muito bem arrumado. E aí,
Nós chegava lá e ficava lá. E o meu pai mandava o carreiro levar, o carreiro sortava o boi no pasto e pegava um cavalo e ia embora e deixava nós lá. E daí uma semana que ia buscar nós. Que ela tinha bastante irmão, então cada noite já ela estava na casa do pai dela, os irmãos dela já estavam mandando recado que era para ir para lá. Aí ela ia, cada noite ela dormia na casa de um. Aí ficava, passava uma semana lá, depois voltava. Achava bonito quando estava colhendo café, né? Aí tinha aquelas tropas, assim, acho que mais de 20 burros com cargueiro. E o da frente vinha com um sininho tocando e os outros acompanhando. Ah, para nós é a coisa mais bonita, eu não esqueço até hoje. Aí eu falava da fazenda do meu avô, que era muito bem arrumada, né? Aí depois que meu avô morreu, eu tinha 15 anos. Nunca mais eu voltei lá, né, nessa fazenda. E acho que agora eles falaram que já acabou tudo, já mudou tudo, né? Mas ele era dono da fazenda do pai velho e pai novo, o pai da minha mãe. Dona Cândida, a senhora tem saudade desse tempo? Ah, eu tenho sim. Vontade de passear de carro de boi. Mas e para Aparecida do Norte? Vocês iam que jeito? Vocês iam para Aparecida do Norte? Ia para Aparecida? Ah, ia. Quase todo ano eu ia. Que jeito que ia? As meninas, todos bom também. Não, mas a senhora, quando era criança... Ah, quando eu era criança, fui também. Mas disse... Fui muitas vezes. Mas era de caminho? Casamento de tio meu, quando era pequeno, fui de trem uma vez. De trem? É, de trem de ferro. Nós fomos pegar o trem em Piranguinho. Vamos pegar o trem lá em Piranguinho, na estrada de terra. Daqui, lá em Piranguinho, eu gastava quase 2 horas para ir. Aí fomos pegar o trem, pegamos o trem e fomos até Cruzeiro. Aí Cruzeiro chegamos de tarde, sabe? Eram as 5 horas. Até eu não esqueço. Aí lá na estação, aquelas mulheres tudo de chapéu, de saia rodada, passeando, assim. Aí a gente fazia bardeação lá, depois vinha outro trem, aí entrava e ia até Guará, que era Guaratinguetá hoje, né? Isso. Aí de lá pegava o bondinho para acabar de chegar na Aparecida do Norte. Bondinho? Bondinho, tinha o bondinho era de Guará até na Aparecida do Norte. Era um trilho? Era trilho? Era um trilho. Ah. Aí entrava na cidade o bondinho. Isso é, quando eu era pequena, eu tinha acho que uns 7, 8 anos. Aí pousava em Aparecida? Aí pousava lá. E aí a gente ia num dia, ficava lá um dia e voltava no outro. Voltava no outro? É. De trem eu fui só uma vez. As outras vezes ia de ônibus, de carro, né? Fazia o Cândido fez muita romaria de caminhão. Sim. E pra lá também, uma vez eu fui junto com ele no caminhão. Aí ficava também, ia num dia, ficava lá um dia, no outro vinha embora. Ficava no hotel. Ô, dona Cândida, o seu Cândido falou que ele tem as coisas aí porque ele quer continuar, ele ainda quer fazer mais coisa, né? É. E a senhora? Ah, eu falava assim, essa semana mesmo eu falei pra minha filha, assim, que mora no Campo Jordão, eu falei, ah... Eu olho, ela falou, mãe, a senhora está melhor? Eu falei, ai, minha filha, eu não estou melhor, não, porque eu não posso fazer nada, eu estou com nenhum bebê agora. Eu voltei a ser bebê, tudo tem que pôr na minha mão, está acostumado a fazer tudo. Eu fazia almoço, arrumava a cozinha, mexia, tinha pessoa para ajudar, mas não parava quieto. Agora não posso andar, não posso fazer nada com o braço. Aí eu ainda pedi para Nossa Senhora, falei para Nossa Senhora, se for para mim sarar, que ela mostre o remédio. Se for, eu não quero ficar nessa vida de sofrimento, não, só de dor, é triste, né? E querer fazer as coisas e não poder. Ah, então, eu só peço para Deus, Deus é que sabe da minha vida. O seu Cândido vem chegando ali, ó. Ele não entrega, olha, hoje estava só vindo. Mas aí depois foi para dentro, almoçou. Eu achei que não ia nem almoçar, almoçou. É. Aí depois você tinha acabado de almoçar, vocês chegaram.
Ele é mais forte do que eu. Ele é mais forte? Ele quebrou o pé uma vez, dois pés, quebrou a perna e anda. Agora eu já tenho novidade na perna há muito tempo, eu quase que não ando. Eu fico mais dentro de casa. Mas e o que a senhora faz agora? Não dá nem pra fazer um crochê, ler um livro, assistir? É fazer crochê e eu faço, mas e o braço? É o braço. Ah, não ajuda. Dilatou o tendão, né? Uhum. Então não pode fazer movimento com ele. E televisão, a senhora não assiste? Assisto, eu assisto missa, assisto rezo terço. Uhum. No meu quarto tem televisão, aí eu deito, porque aqui a cozinha é muito fria, aí 3:30, 4 horas eu já vou pro quarto. Aí lá eu ligo a televisão, fico assistindo a Canção Nova, gosto a missa da Aparecida do Norte, o Pai Eterno. Então, a diversão minha é essa. A melhor coisa é rezar, né? Estando rezando, a gente até sente mais bem, né? E novela, a senhora não assiste? Não, assistia muito, agora hoje não. Por quê? Hein? Por quê? Não gosta mais da novela? Não, não gosto mais. Aí eles falam, isso é só mentirada. Mas não é, é a história, né? É história. É mentira mesmo. E tem história bonita, né? Tem novela bonita. Tem também, é. Tá bom. Ô, dona Cândida, eu gostei muito de conversar com a senhora, ó. A senhora fala muito bem, sua cabeça tá boa. Graças a Deus. Agora o seu Cândido voltou, eu vou tentar conversar mais um pouquinho com ele, pois tá bom? Pois é. E aí quem sabe daqui uns dias ele melhora, aí se o senhor quiser voltar. É. Ele tem muita coisa para contar. Tem. Mas a senhora é muito... O povo gosta de conversar com ele. Mas a senhora é muito boa para contar também. Eu gostei, viu? Muito joia. Então, que Deus ajude a senhora, que encontre sempre assim, alento para continuar vivendo, para energia e, assim, e coisas para fazer, né? Porque acho que se Deus coloca uma situação para gente, a gente tem que aceitar, a né? A gente aceita e descobre coisas novas ali dentro dessa dificuldade, certo, né? Obrigado, viu? Nada. Eu não vou nem... Não sei se eu queria dar um abraço na senhora. Considero que eu estou abraçando a senhora, viu? A mesma coisa que tivesse dado. Mesma coisa que tivesse dando um abraço, viu? Muito obrigado, senhora. Obrigado, senhora. Eu gostei de conversar. Eu assisto muito vídeo seu. Ah, a senhora assiste? Só do Chico Abelha. Sento lá, a menina fala assim... Mãe, o que será que é? Chico Abelha, ou a Penha, ou a Alexandrina, qualquer um dos três. A senhora assiste, eu não sabia. Todo dia, semana mesmo, estava assistindo o senhor conversando com um homem, um moço, aquela mulher que faz remédio, uma que teve câncer, que tem o cabelinho, que o senhor falou para ele, e o cabelo, ela falou, eu gosto de cabelo assim. Não lembro quem é, não. É. Mas quando eu perguntei para a senhora, que a senhora assistia na televisão, a senhora não falou isso, né? A senhora falou... Só perguntou e eu não escutei. Não, eu perguntei e a senhora falou que assiste a Canção Nova, Aparecida. Sim. E eu até esqueci dos vídeos. Esqueci. Quase todo dia o vídeo é mais cedo, né? Que legal. Ali para 7, 8 horas e aí eu assisto o vídeo. Mas assisto muito, a Alexandrina assisto muito. Que legal. Agora, depois que a filha dela morreu, eu não assisti mais. Fiquei com dó dela. Com dá uma dó, né? Mas a senhora tá ligada em tudo, então, viu? Então, pois é. E a senhora tem bom gosto, viu? Obrigado, dona Cândida. A menina fala, mas até aqui eu chucabei. Eu falo, pode pôr. Obrigado. Seu Cândido, quer conversar mais um pouco? Tomar um banho. Você foi tomar um banho? Eu preciso tomar um banho de corpo inteiro, barriga desandou. Ah, é? Banho. Mas o senhor tá sentindo bem? Não, agora tá bom. Não quer deixar para outro dia? Como eu nós tô meio, dá para nem conversar. Dá? Dá. Com a boca... Mas aí nem paramos na fazenda. Nossa, nem sei onde que a gente parou. Nós... Negócio do Saci? Do Saci o senhor já contou, mas... O senhor já viu alguma assombração, de verdade? De verdade eu não vi. Porque o senhor falou que escutou, né? Escutei o barulho. É. Agora, assombração... É. Eu nunca vi. Não. Um dia eu estava moço, arrumei a namorada lá em Luminosa. Aí eu pedi largar do meu pai. Eu ia de tarde a cavalo e voltava meia-noite.
Luminosa. Sim. Aí eu vinha vindo na estrada, tinha um lugar que tinha três caneleiras para safar aquela assombrada de noite. Aí na última para cá, tava uma sombra branca no terreno, na estrada, cercando a estrada inteira. Falei, tá ali o bicho. Aí cutuquei o cavalo na esporca, ela queria pular, mas não queria passar. Pensei de voltar, pousar na casa do tio meu, que mora na fazenda para baixo, a 6 quilômetros. Vinha no dia cedo, que eu tinha que tirar ele do meu pai. Ele é brabo. Aí pensei, pai, mas não vai dar certo. Aí eu vou passar. Cutuquei o cavalo na esporca, ele é meio fogoso. E vazou. É a 8 bezerros que tá branco, tá deitado na beira. Ah. Na sombra da árvore. E falava que é assombrado lá. Eu vi quantas pessoas não voltou. Por causa disso? Se eu falar lá, voltasse. Quando a assombração cercou eu, aumentava a assombração. Aumentava, né? É. Aí eu desfiz a assombração. Passei. É bezerro branco. Ô, seu Cândido. E o Pedro Malazarte, o senhor conhece a história dele, não? Ah, eu assisto. Como? O senhor assiste? É, assisto, é engraçado, né? É. Tem tanta coisa dele. Mas o senhor lembra? Lembro. Lembra alguma? Ah, lembro. Consegue contar uma? Pedro Lazar, não, pera lá. Ah, o que eu assisto é do... Mazzaropi. Mazzaropi. Ah, tá confundindo, né? Confundi. É. O Pedro Lazar tem um aqui. Que tinha aí no céu, né? Uhum. E... aí deu um jeito. Jogou o chapéu, chegou na porta dela e queria deixar ele entrar. Aí jogou o chapéu de lá. Falou, deixa eu entrar pegar o chapéu. Aí entrou lá, não quis sair mais. Aí ficou fazendo arte lá. Aí deram a peneira de trigo para ele escolher. Quando ele acabou de escolher, esparramou também. Foi continuar. Enquanto isso, ele não estava fazendo nada. Estava só escolhendo o trigo. Essa aí, essa aí. Ô, seu Cândido, a dona Cândida falou que o senhor guarda um monte de coisa aí, porque o senhor ainda quer fazer coisa, né? É. O que, que o senhor quer fazer ainda? Qual é a cidade? Olha, eu ainda... eu sou um cara que vou fazer 90 anos em setembro, dia primeiro. Eu nunca pensei em morrer. Pensei em fazer as coisas. Um dia eu tava meu sogro, que um fazendeiro já de idade, estava plantando café. Ele foi um homem bobo, na idade que ele estava plantando café. Aí eu falei com o pai, eu acho muito importante que esse homem não pense em morrer. Ele pensa em produzir, em fazer progresso, deixar, não é destruir as coisas. Aí ficou sem graça. Eu falei isso para ele. E eu, toda a vida, eu arrendei um pedaço de terra para o neto e o rapaz que casava com a neta, plantou banana. Eu tinha um contrato para isso, 15 anos. 15 anos? 15 anos. Eu acho que ainda vou receber um pouco de arrenda. O arrenda é 25%. Parabéns. Eu acho que ainda vou receber. Que legal, eu gosto tanto de escutar isso, seu Cândido. Eu nunca pensei em boi. Ô, seu Cândido, tem alguma coisa que o senhor ainda gostaria de ter feito? O senhor arrepende de não ter feito na sua vida? O senhor gostaria de ter feito? É, a única coisa que eu tenho é não ter saúde para trabalhar mais. Eu queria trabalhar muito ainda. É a única coisa que eu arrependo, de não poder trabalhar.